Salve galera, o Venuvem chegando com mais um vídeo no canal, galera. E dessa vez, galera, mostrando pra vocês aqui mais um presente aí do Wilk, galera, né? Ele mandou pra gente aí o Dirt 4, galera. Queria agradecer vocês aí, galera, que tem acompanhado o canal há muito tempo. E o Wilk, galera, pra quem não sabe, ele é um mega hiper fã do canal. E ele tá sempre doando os jogos aqui pro canal. Inclusive, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, dos meus jogos aqui na Origin, galera, ele doou pra gente aqui o Battlefront, que inclusive eu já fiz vídeo aqui no canal. Ele já deu o H1Z1 de presente pro canal também, galera, e dessa vez ele acaba enviando aí o Dirt 4, que é um jogaço. Então, meu amigo Will, que é seu lindo, seu gostoso, valeu aí por mais esse presente do canal. Então eu tô muito feliz, galera, com esse presente aí. Eu espero que esse presente venha trazer muitas gameplay pra nós. Moleque, eu já vou aceitar aqui, já vou colocar, baixar, porque vocês sabem, né, galera? Presente recebido de game, a gente tem que jogar, a gente tem que fazer gameplay pra vocês. Eu tava querendo muito esse jogo e agora recebi de presente do Wilker. Valeu, seu lindão! Galera, é o seguinte, assim que o nosso game já tiver na biblioteca, moleque, eu já quero pôr ele pra baixar. E, mais uma vez, agradecer aí todos vocês, galera, que tem acompanhado o canal durante todos esses anos. Eu tenho recebido muito incentivo pra continuar com o canal e graças a vocês eu tenho continuado sempre, né? E agora recebendo presentes dos inscritos, né, galera? Em breve, galera, vou estar fazendo aí uma série jogando com os meus inscritos. Beleza, moleque? Então é isso daí, galera. Deixa eu ver se eu já consigo pôr ele aqui pra baixar na minha biblioteca. Ai, moleque, eu tô muito feliz. Olha aqui o jogo, moleque. Definir categoria. Jogão lixo? Não, moço. Jogão foda. Isso aí, moleque. Simulador, que é corrida, né? E corrida, ok, galera? Então, já vou pôr baixar aqui, moleque. Deixa eu só ver aonde que eu vou pôr baixar esse negócio aqui. Eu tô com dois monitor porque eu sou retardado mesmo. Com dois, porque eu sou retardado mesmo. Galera, eu tava até editando umas coisas aqui, mano. Quando eu recebi esse, mano, a notificação do presente. Galera, acho que eu vou pôr baixar na parte de, mano, olha meus HD, tudo cheio, galera. Tudo cheio, moleque. Gameplay Steam, beleza? Vamos pôr aqui em Gameplay Steam. Vamos instalar aqui, ó, F. Esse jogo é... Esse jogo não pode ser instalado. Ah, tá. É por causa desse bug aqui, ó. Cadê? Fecha a Origin aqui. Agora vai de novo, quer ver? Aí, moleque. É porque como fica rodando aquele negóciozinho de aceitar lá. Então, galera, eu quis fazer esse vídeo aqui pra agradecer mais uma vez o Wilk por ter doado esse jogo pro canal. Wilk, você é foda, mano. Valeu. Galera, em breve, vocês querem gameplay de Dirt 4? É só vocês comentar aí que a gente vai trazer aqui no canal. Forte abraço pra todo mundo, galera. Beijo na bunda. Até segunda. Falou, fui e tchau!